Opa, fala galera, nesse aqui, no vídeo de hoje, estamos trazendo um jogo chamado The Seven Stories. É um joguinho de terror mais ou menos curto, né? Eu tive que mostrar o site aqui, né, do jogo. Por quê? Porque o jogo, aparentemente, ele diz que o primeiro cadeado não tem dentro do jogo. Então ele já dá o código, por quê? Porque eu acho que esse código aqui não, você não consegue achar explorando dentro do jogo, jogando. Então eles colocaram o código do primeiro puzzle aqui, porque você não vai achar dentro do jogo. Então, basicamente é isso. E a história do jogo é que enquanto Xander estava sentado ao lado da cama da sua filha, enquanto Xander estava sentado ao lado da cama da sua filha, ele não pôde deixar de sentir uma sensação de desespero tomar conta dele. Sua filhinha Emily havia sido diagnosticada com uma doença rara e cara. E as contas médicas estavam se acumulando mais rápido do que ele conseguia controlar. Ele havia esgotado todas as suas economias e estava lutando para sobreviver. Um dia, enquanto navegava pelas redes sociais, ele se deparou com uma postagem intrigante de uma empresa chamada Ghost Seek, sei lá o quê. Eles procuravam alguém para gravar um vídeo de uma casa abandonada em troca de uma grande quantia de dinheiro. O problema era que havia rumores de que a casa era mal assombrada. Nunca gostou de caçar e a empresa estava oferecendo uma quantia significativa de dinheiro para quem conseguisse obter provas de atividade paranormal. No início, Jack estava hesitante. Ele nunca gostou de caçar fantasmas ou explorar lugares abandonados. E a ideia de se aventurar sozinho em uma casa mal assombrada fazia sua pele se arrepiar. Mas quanto mais ele pensava sobre isso, mais ele percebeu que essa poderia ser sua única chance de salvar sua filha. Ele precisava do dinheiro e estava disposto a fazer o que fosse necessário para consegui-lo. Então ele engoliu o medo e enviou sua inscrição. Foi aceito e a empresa lhe ofereceu todos os equipamentos e instruções necessárias. Eles até se ofereceram para pagar pelo transporte. Entendi. Então é isso, gente. Bora pro jogo. Bora. Novo jogo. A sinopse é bem interessante até, né? Beleza. Creepy, please. Oxi, oxi. Tá bom. Yeah, that's me. I'm Sarah. O som do menu é muito mais alto do que aqui, vou ter que aumentar um pouquinho. Yeah, nice to meet you, Sarah. Likewise. Now, let's get down to business. This house is quite the history, and we're looking for evidence of paranormal activity. So, what essa é a do we need empresa to falando do? comigo, né? Your main objective Me dando is to explore the instruções. house and document any strange occurrence you encounter. It's equipment in your car trunk. Camera, flashlight, low spec, and take their batteries. Okay. And one more thing. Be careful. We had reports of people going Tá muito missing in the baixo. house. Missing. Yes. So stay alert and stay safe. I'll do my best. Vou Good fazer o luck. meu melhor. Boa sorte. Eita, papai, o bicho vai pegar fogo. Carregou? Agora carregou. Bom, beleza. Vamos ter um pouco mais o som, né? Lá é a câmera. Bateria da lanterna. Bateria da lanterna. E lockpicks. Dá pra correr. O jogo tá bonito. Chave aqui. Se você quiser entrar nessa casa, eu não posso garantir sua segurança. What the fuck is that? Não I posso can't acreditar que estou believe I'm fazendo doing isso. this. Nossa, mas tem um. É verde dentro da casa, cara? Olha isso.
Oxi. Chegou o jornal? Ai, socorro. Soluço. Oh, tá escrito. Ah, nossa. Tá bom. Tenho. Que tem um 100 de vida? Usar atalho. Ah, calma aí. Um. Dois. Aqui a bateria da câmera, aqui a bateria da lanterna. E lockpick. Tá, eu tenho que procurar provas paranormais. Como é que eu sei que a minha bateria tá acabando ou não? Não tem barrinha pra mostrar. Carai. Organize o número dos dias na ordem dos meses que representa. Desde o primeiro sussurro de agosto até o hálito gelado de novembro. Só então os segredos do Retro Fun House começarão a revelar suas verdades ocultas. Hã? Agosto a novembro. The newspaper. Did I hide O in something? jornal. Hello, Moto. Será que esse é o código que tava falando no site? Qual que era mesmo? 5768. 5 7 6. Vamos ver se esse aqui é o do site. Era mesmo. Ah, era esse site. Quer dizer, esse código. Tem que. Chave. Chave do porão. Todos os jornais escrevem a mesma coisa, parece. Deixa eu ver. Arte, rumor, personal. É, todos os jornais é a mesma coisa? Não entendi. Deixa eu ver se aqui vai dar a mesma coisa. É a mesma coisa, literalmente a mesma. Os três jornais têm a mesma história, mesmo artigo. Bom, então vou traduzir um só, né? É, à medida que os rumores de atividades paranormais continuam a circular pelo Retro Farmhouse, os caçadores de emoções, caçadores de fantasmas migram para a propriedade abandonada em busca de respostas. Tá, no entanto, há muitos que se atrevem a entrar no retrô e deparam com mais do que esperavam. Pá, pá, pá. Deixando até mesmo os céticos mais determinados questionando suas crenças. Ah, tá. Eu tô economizando bateria, viu, gente? Só pra desencargo. Se vocês estão se perguntando. Economizando bateria mesmo. Tô mão de vaca. Tá tudo trancado. Opa! Ah, usei a chave do porão. Então aqui é o. Jogo? Filminho do nada? O que é isso? What is Oxi! that thing? Am I Do dreaming? nada! Oxi! Que diabos aconteceu aqui? Ah, tem um monte de número. Tá, claramente é um puzzle, né? Agora que tem outro. Bagulhinho. Só que aqui eu acho que dá pra resolver, né? Lê. Oh my god. Livro velho. Mas deixa eu ver se tem mais coisa por enquanto. Pra cá? Tá, não tem nada pra cá.
Reverte. Tem uma mesa de sinuca com papel. Tem uma coisa atrás? Eu vou ter que seguir o passo do papel, é isso? Isso aqui? Bateria da câmera, bateria da lanterna. Essa chave aqui, pô. Chave aqui eu não consigo pegar não, gente. É de enfeite, ó. Tá, liga a lanterna, quer dizer. Tá sem sinal. Ô louco, precisa de um número aqui também. Vou chutar um número aqui. Errado. Ah, será que é aquele ali? 59. Não, é 4 número. Tá bom. Aparentemente acho que não é. Deve ser naquele livro lá. O código. Tá, vamos ler o livro que pode dar. Será que esse aqui é o número? 1946? Da TV? Calma, primeiro a gente lê isso aqui. É, o Playground. Nós. O quê? Nas profundezas do coração da floresta. Onde as sombras dançam. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui de um código. As risadas das crianças escoavam-se também. Havia um playground abandonado, balanços enferrujados, balançava suavemente com a brisa e as risadas de crianças coavam. Tá. Entre a folhagem crescida, uma placa desgastada trazia os nomes de crianças há muito esquecidas com suas memórias gravadas. À medida que lançava o seu brilho pálido entre os equipamentos enferrujados, as sombras agitavam os espíritos das crianças perdidas, acenavam para aqueles que ouviam. Que ousavam ouvir? Representando o nome de uma criança e a data de seu desaparecimento. Para aqueles que decifraram o código, o parque revelou os seus segredos. Como aqui não tem nada falando. Inscritos nas placas haviam símbolos enigmáticos. Cada um representando o nome de uma criança e a data de nascimento. Não entendi nada. Tá. Será que tem que tentar na sorte? Deixa eu tentar na sorte aqui, caguei. Vamos ver aqui. Não?1946. Vamos tentar botar aqui? Vamos ver, né? 1946. Play. Infelizmente. Ah tá, não tem fita. Faz sentido. Tá, mano, mas eu não entendi. Porque aqui não mostra a data de nenhuma criança desaparecida no livro. Não fala nada. Aí fica meio difícil mesmo.
Esse número é daqui? Tá bom. Sabe da onde? Meu Deus, mano, eu quase mordi a língua. Caralho, eu mordi só um tiquinho de leve. Minha língua tá dormente. Caralho, velho, que porra foi essa? Ai, sabe da onde? Ah, uso desconhecido. Ah, cagar então. Nossa, velho. Nossa, fiquei com uma dor no pescoço agora. Será que é daqui? Ai, agora eu tô com medo de olhar pra trás. Ué. Como é? Eu peguei uma chave pra quê? Eu não consigo fazer nada. Pô, gente, realmente eu tô perdido. E eu vou tentar na sorte. Pera. Não dá pra pôr a lanterna? É porque eu ainda tenho lá. Ah tá, tem que estar com a lanterna na mão. Que da hora. Bom, eu vou tentar na sorte. Realmente não tem como. Eu não sei o qual. Mano. Eu acertei na. Tá bom. I'm getting sick with this. I Preciso need sair to daqui get out from here rapidamente. quickly. Concordo. Calma. Mas eu peguei uma chave, né? Eu me lembro que só tem porta lá em. Mentira, tem uma porta aqui. Tá, mas aparentemente não é essa aqui. Tem essa porta aqui. Ai, caralho! Pra que isso, porra? De graça, cara. Que isso, mano? Oxi. Calma aí, porra. Eu vou, acho que eu. Mãe. Ah, lockpick é pra isso. Como é que eu. Aí, quebrei um. Ah, tá por aqui. Ai. A fita. Pega. Pô, eu sei que, assim, jumpscare é bom, né? Mas. Um pouco exagerado, cara. Chave. Ah, mano, ela vai dar susto já. Ah, não. Como é que eu usar? Eu peguei? Como assim usar? Chave de metal, variadas em um anel. Abre vários bloqueios. Ah, vai ter susto. Não tem como. Tá toda hora dando susto, cara. Eu vou andar um. Mano, saber? Vamos andar um pouquinho com a câmera, né? Tá aqui pra usar. Vamos usar uma visão noturna? Ó! Oh. Caralho! Lockpick. Não, pera. Ah, não! É pra eu pegar lockpick. Eu catei mais um. Eu acho. Câmera noturna. Quer dizer, né? É a câmera noturna que fala? Visão noturna, né? Ai meu Deus, achei que fosse uma sombrinha aqui. Impossível! Que bicho desgraçado, cara. Não me deixe em paz. Opa! Ah não. Vai, vai, dá susto, vai, vai. Eu tenho sensação que eu já joguei esse jogo agora, não sei por quê. Mas eu não joguei esse jogo.
Não pode ser. Ah, tá. Alô? Pra que que eu vim no banheiro? Pra nada, né? Poxa, ah, a bateria tá fraca. Calma aí. O que eu faço aqui agora? Eu achei que essa aqui fosse a senha, né? Ai, caramba. Inserir a fita? Ah, por que eu não consigo? Eu não consigo inserir a fita. Ué? Em 1964, eu já tentei. Ah, aqui tá escrito reverte, mas o que que é reverte? É porque eu tô usando o Google Tradutor, né, que traduz o jogo automático. Mas acho que não é reverte, é reverse. Se for reverse. Não, calma aí. Nossa. Ah, velho, eu passei um bom. Ó, susto! É reverse porque é o de lá pra cá, ó. De lá pra cá. Ah, mano, não dá susto, cara. Liga a TV. Insere a fita. Mano, ele não quer. Cara, ele não quer inserir a fita, de jeito nenhum. Como é que eu dou play? Cadê o botão? Cadê o botão play que eu não tô enxergando? Aqui! Muito alto o som, pô. At this time it is advised that you lock all your doors and windows. Do not open the door for anyone even if it looks like a normal human being. Even if you hear your door open or window shatter, do not react. Find a safe hiding place in your home and do not make any noise. If a family member is outside, do not intend to pick them up. Make sure to turn off all television sets and radios once this broadcast is complete. Desliga toda a tecnologia. I repeat, do not have your television on once this broadcast is finished. If you see anyone who looks like a human on your television set with impossible features, look away as quickly as possible. It is very important to hide all children from television sets with disturbing imagery. If you hear anyone in your yard or inside your house that sounds like a human, assume it isn't. If you have access to any loaded weaponry, make sure to have it on you at all times. If you see anyone who has biologically impossible features, make sure to run and hide. If you see a clone of yourself or somebody else you know, run and hide. Porra, don't try to save your pets from any harm that may happen if an intrusion occurs, because it could cost you your life. Make sure to hide your children and be prepared for the worst. Oh my god. 4, 9, 1, 6. 4, 9, 16?
Vejo você na próxima. 4916. Meu Deus, calma aí, gente. Dá pra pôr outra fita? Não. Calma aí, tô com medo. Ele falou pra correr e se esconder. 4916. Tá, não é aqui aparentemente. Deve ser o código lá de cima. 4916. Mas ficou todo escuro, é impressão minha. Gente. Ai, meu Deus. Clica. Oh, meu Deus. 4916. Não, não era isso. Quatro, nove, dezesseis. Mas como é que eu... Como é que eu tiro daqui? Tá, tinha como... Ok. Eu tenho que usar esse aqui, né? Aí eu dou play. Hey, me. Hi. I'm inside the farmhouse now and I don't know. I don't know what's happening. I can feel something. Something watching me. I'm really scared. Okay, listen. The exit is through. It's Pan's room. I know it sounds crazy, but you have to get up there. You have to get up there to get out. There is a code. A code for the safe. It's 2345. 2345. 23. Good luck. Obrigado. Your current broadcast to bring you this emergency broadcast system. Civil authorities have issued an alert to all citizens in your area. There have been a total of 59 missing person reports in the past 12 hours. Witnesses have reported that people inside their homes have been killed by an unknown entity, and all reports had a generally similar point of view. The reports all say that the event took place in a dark part of the home, such as a cellar, basement, closet, or attic. The depiction of the entity was described as a strange-looking pale humanoid with long contorted limbs each about 6 feet long. The entity itself was about 8 feet tall, with no eyes, and a long pointed face. Witnesses also say that days before the individual was killed, they said they felt uneasy or anxious. Guidelines to ensure your safety are, keep your house well lit, stay out of basements or attics. If you feel uneasy, it is important to go to a hospital, or somewhere you know you are safe. If you see the entity and have felt uneasy in the past few days, then serve your community by distancing yourself from others and buying them time to escape from the entity. Ok, por favor não me mate de susto. Agradeço. Vou correr. Tá, vamos ver se agora é esse outro código. Era 2345? Finally, I can exit from this shit. Posso sair desse lugar de dinheiro? Aqui. Chave da porta, talvez. Ah, aí não vai deixar. Como que eu vou sair tão fácil desse jogo? Até parece. Cara, eu vou até botar uma bateria nova aqui. Vou até botar uma bateria nova. Calma. Por favor, deixa eu sair dessa casa, por favor. O que que tinha outro código, então? Ai, meu Deus, quase infartei. Nossa. Opa, tem um filminho.
Vou jogar bonito, hein? Tinha a opção de tirar esse negocinho branco, ó. Esse filme green. Mas eu deixei porque ficou bonito. Combinou. Tá, eu fui embora e consegui o dinheiro. E bom, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Aparentemente eu consegui fugir. É, pegar o dinheiro, né? Dar as gravações pros caras lá. E consegui basicamente pegar o dinheiro que eu precisava pra curar minha filha. Um final feliz em um jogo de terror. E bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por quem assistiu. Se inscreva no canal, deixa o like. E até o próximo vídeo. Tchau.